conforme o prometido, já está aqui comigo nos estúdios do RCN Notícias, Eduardo Rocha, secretário da Casa Civil, que hoje participa, né, para discutir o plano plurianual. Bom dia, Eduardo Rocha, bom dia, secretário, obrigado por ter aceito o nosso convite. Bom dia, Israel, bom dia, Fernando, quero cumprimentar o meu amigo Rosário Congro Neto, cumprimentando toda a equipe do RCN Notícias, dizer que é uma satisfação muito grande estar aqui e vocês abrindo esse canal para a gente conversar com a nossa população. Importante dizer, né, sobre o plano plurianual, principalmente para a sociedade. O que que, qual que é a importância na sociedade, principalmente para a população de Três Lagoas, já que a caravana abre aqui na nossa cidade hoje a partir das 13 horas. Isso, Israel. Hoje nós inauguramos o primeiro encontro regional do PPA. O que que é o PPA? É o Plano Plurianual de Investimento, Planejamento, para que nos próximos 4 anos o governo tenha definido melhores os investimentos, serviços e os projetos para a gente encerrar um ciclo que o mandato do governador Eduardo Rio se encerra em 4 anos. Então, nós já fazemos esse planejamento e junto com as prefeituras. Vamos estar aqui hoje, a prefeitura de Água Clara, Aparecido Taboado, Bataguaçu, Cacilândia, Brasilândia, Chapadão do Sul, Inocência, Paraíso das Águas, Paranaíba, Ribas do Rio Pardo, Santa Rita do Pardo, Selvíria e aqui sediado nossa querida Três Lagoas. Conversei ontem muito com o prefeito Ângelo Guerreiro, pedi para ele que levasse as equipes tanto de planejamento, quanto finança, quanto na área social, saúde, educação, para que nós possamos, na segunda parte do PPA hoje, discutir dentro dos ciclos, ver qual que é as necessidades de Três Lagoas e da nossa região, para que o governo possa incluir no seu orçamento nos próximos anos e estar atendendo aquilo que mais a nossa população necessita. O senhor, mais do que ninguém, conhece muito bem a nossa Três Lagoas, principalmente a Costa Leste. Foi deputado, tem uma boa transição em Brasília. Dentre desses anseios que foi apresentado, o que mais o senhor pode elencar aqui que Três Lagoas está necessitado, de, principalmente na área da logística? Olha, nós temos um lema no governo que nós vamos fazer um governo inclusivo. O que é isso? Não fica ninguém para trás. Desde a área social, desde os programas sociais que nós temos, aos grandes investimentos para gerar emprego e renda. E vai ser um governo próspero, verde e digital. Esse é o lema do governador Eduardo Riedel. Então, dentro desses lemas, nós vamos discutir com as prefeituras e aqui em Três Lagoas, claro, um projeto muito forte. Eu conversei isso muito com o prefeito Ângelo Guerreiro ontem, o que eu quero cumprimentando a nossa cidade, cumprimentar o presidente da Câmara, doutor Cassiano, cumprimentar todos os vereadores, que também vão ter alguns vereadores que estarão presentes lá também discutindo, né, que é importante do PPA, não é só a classe política, as entidades foram convidadas, as universidades foram convidadas, é que hoje eu faço um convite à nossa população. Quem puder dar uma passadinha no teatro, no anfiteatro da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, da 1h30 às 5 da tarde, vai ser o tempo que nós vamos estar discutindo o PPA. E estamos esperando aqui também o nosso secretário de governo, Arley Caravina, que vem fazendo um grande trabalho, uma grande gestão na Secretaria de Governo de Mato Grosso do Sul, e o técnico Tanner, que é o que vai comandar toda a discussão do PPA. Eu vejo muita coisa ainda na nossa cidade, principalmente asfalto. Acho que nós temos que avançar com um projeto, e é um projeto do governador Eduardo Riedel, e o prefeito também acha muito bom esse projeto, que é a cidade 100% asfaltada. Todas de Mato Grosso do Sul. Não sei se nós vamos conseguir isso em 4 anos, mas nós vamos buscar isso. Então, os investimentos mais pesados vai ser em asfalto novo, para aquele que não tem asfalto, que na chuva pisa no barro e no verão ele come poeira. Então, nós queremos eliminar as ruas de terras do Mato Grosso do Sul. Claro, é um projeto ousado, nós temos 4 anos para tentar elaborar isso, mas nós vamos perseguir esse projeto. O governo do estado tem isso já comumente, de nós levarmos o asfalto, que é um grande benefício para a nossa comunidade, para todos os bairros de Três Lagoas da nossa região.
principalmente alguns bairros que sofrem muito, né? Aqui em Três Lagoas, em épocas de chuva, que as ruas ficam intransitáveis. Agora, Eduardo Rocha, como é que a população pode participar aí desse PPA, aí, desse plano plurianual? A população pode ir lá, pode levar sugestões do seu bairro, os presidentes de bairro, levar sugestões dos seus bairros, daquilo que ela entende. Às vezes aparece ideia no PPA que nós, no governo, não tinha. Os prefeitos não tinham, e a população leva isso e pode participar, pode questionar, pode discutir, e principalmente ela vai ouvir do governo aquilo que o governo tem vontade de fazer, as diretrizes do governo durante os seus próximos 4 anos. A gente está vivendo um momento importante da economia aqui de Três Lagoas, principalmente da Costa Leste, já que nós temos uma grande obra sendo realizada em Ribas do Rio Pardo. O governo tem, e o senhor também, tem sinalizado para o governo federal a melhorias na BR-262? Sim, tanto que nós tivemos uma reunião agendada pela ministra Simone Tebet com o ministro dos Transportes, Renan Filho, no dia, há 2 meses atrás, mais ou menos, foi garantido para o Estado R$1 bilhão de investimento. Aqui na BR-262, 150 milhões, e já estão fazendo, eu passei ontem por ela e vi as obras, já estão fazendo o recapeamento de Água Clara até a entrada de Santa Rita do Pardo, que dá um trecho mais ou menos de 40 quilômetros. Vão fazer esse recapeamento, que era o único trecho que está faltando recapear. E fazer terceira pista também. Tem também um projeto para fazer um viaduto em Ribas do Rio Pardo, porque o trânsito lá... Você imagina, nós que vivemos aqui em Três Lagoas, sabemos o que é a construção de uma grande fábrica. Três Lagoas, quando veio a primeira fábrica para cá, que foi International Paper, ela tinha 78 mil habitantes. Ribas do Rio Pardo tem 25. Então, imagina o transtorno na cidade. Então, já tem um projeto e já garantimos o recurso para fazer um viaduto passando em Ribas do Rio Pardo. Pois é, ainda mais transitar numa sexta-feira, 5 da tarde, em Ribas do Rio Pardo, fica complicado. Final de semana, verdade. Trânsito de caminhão, dos trabalhadores, enfim, realmente precisa de uma atenção lá. Além disso, da BR-262, o que mais a população pode esperar aí do governo, né? Aqui para Três Lagoas, já que Três Lagoas também tem previsão de novas fábricas, indústrias vindo para cá. Sim, nós temos aqui em Três Lagoas, o repórter seu acabou de falar do nosso Shopping Popular, que já começou as obras, uma obra do governo do estado em parceria com a prefeitura, com mais de 9 milhões de investimento. Nós temos várias avenidas aqui sendo asfaltada, com drenagem, com tudo. Então, o governo vai continuar aqueles investimentos que vinham vindo, e agora no segundo semestre nós vamos reunir com os prefeitos, com os vereadores, e aí nós vamos organizar os próximos investimentos para Três Lagoas e para toda a cidade, aqui em especial a nossa querida Três Lagoas. Dizer que nós estivemos em Brasília com o governador Eduardo Riedel numa reunião com Jean Paul Prates, que é o presidente da Petrobras. A Petrobras tinha uma lei que eles tinham aprovado em 2019, que ela não ia investir mais em fertilizantes. Ele já mudou essa lei, dizendo que a Petrobras hoje está habilitada e pode prosseguir com os investimentos e fertilizante. Então é uma sinalização muito forte e que a Petrobras pode terminar a nossa fábrica. O presidente Jean Paul disse à ministra Simone que tem a vontade de vir aqui em Três Lagoas. Ela vai ver se agenda isso agora em julho ou agosto, trazê-lo em Três Lagoas para conhecer a fábrica. Nós queremos levar eles nas fábricas de celulose para eles saber o tamanho do desenvolvimento de Mato Grosso do Sul, que hoje recebe mais de 50 bilhões de reais de investimento da iniciativa privada. Então, isso, o Mato Grosso do Sul, que cresce nos últimos 10 anos mais do que a média nacional, passa dos 3% ao ano. Então, nosso estado tem que ter um olhar especial pelo poder público, pelos investimentos, portanto, que o estado vem crescendo. O FN3, o senhor disse aí que tem o Jean Paul, o presidente da Petrobras, tem esse interesse de vir aqui para Mato Grosso do Sul, em especial Três Lagoas, e a gente fala que o retorno dessas obras realmente é geração de mais emprego, geração de mais pessoas na nossa cidade.
Essa vinda já está agendada, o senhor falou que é julho ou agosto? Vamos depender da agenda dele. Nós estamos prontos para recebê-lo qualquer hora, mas ele focou de ver essa semana na agenda, se ele consegue em julho ou começo de agosto vir em Três Lagoas, conhecer a fábrica, fazer um tour aqui. Nós vamos levar, o governador se comprometeu a levá-lo para conhecer a Eldorado, a Suzano, levar no investimento de Ribas, mostrar onde vai ser a fábrica, que vai ser a maior do mundo, maior do que a de Ribas, que vai ser aqui na nossa querida cidade irmã Inocente. Então, o Mato Grosso do Sul está num momento pujante de investimento e de geração de emprego. Espero que assim seja, né? E venha realmente a construção da UFN3 para nós aqui, gerando empregos e fazendo a economia aquecer ainda mais. Isso é bom para a nossa cidade. Eduardo Rocha, falamos de logística, falamos de BR-263, falamos de investimento. Educação e saúde também está no PPA? Prioridade. Claro, os investimentos maciços em educação, como na internet, como em reforma de escola, ampliação de escola, melhoria salarial para os professores, isso tudo está dentro do nosso PPA, né? Saúde, regionalização da saúde, muito forte, e a gente teve essa experiência em Três Lagoas, entregando o hospital regional, cada vez vai melhorando os seus serviços, prestando serviço para a nossa comunidade, igual o de Três Lagoas, nós temos que fazer o hospital regional de Coxim, temos que fazer o hospital regional de Naviraí, já tem o hospital regional de Ponta Porã para desafogar um pouco a capital, porque aí era todos, além da capital, ter os pacientes da capital, de Campo Grande, ela recebia os 79 municípios. Agora nós queremos regionalizar e queremos que os nossos pacientes não fiquem, por exemplo, alguém sai aqui de Selvíria, sai de Brasilândia e tem que viajar 400 quilômetros para estar em Campo Grande, se ele pode estar 40, 50 quilômetros, sendo bem tratado e fazer com que Três Lagoas também vire um polo da saúde, como é São José do Rio Preto hoje. São José do Rio Preto, que é uma referência para toda essa região do Oeste Paulista. Três Lagoas pode sim ser uma referência em saúde pública para o Mato Grosso do Sul e para o Brasil. Nós temos Faculdade Federal de Medicina, nós temos grandes hospitais, né? Nós temos um corpo clínico muito bom aqui na nossa cidade. Então, o governo vai continuar com esses investimentos. Muito bem. Governador vem hoje para cá, para Três Lagoas? Como é que está a agenda do governador? Não, o governador está enrolado em Campo Grande, então ele deixou com os secretários para fazer os encontros regionais. Então vamos fazer 7 encontros. Nós começamos hoje em Três Lagoas, nós temos sexta-feira, dia 23, Dourados, nós temos dia 27 de junho em Bonito, dia 30 de junho em Coxim, dia 5 de julho em Corumbá, dia 3 de julho Corumbá e 5 de julho Naviraí, encerramos dia 7 de julho em Campo Grande. Esses encontros o governador não participa só os secretários, que é uma discussão mais técnica, e o governador está com a agenda abarrotada. Ele era para ter vindo no aniversário da cidade, pediu para que eu viesse porque por causa do mau tempo o desfile foi transferido de manhã para tarde, e ele tinha feito uma entrega de 300 equipamentos em Campo Grande, na parte da tarde não pôde estar presente e eu vim representando o governo, mas eu quero ver se eu trago ele aqui agora na festa do folclore, ver um evento forte em Três Lagoas. Ele já vem para fiscalizar as obras que estão em andamento, entregar algumas escolas que já estão reformadas e conversar com a nossa população. Muito bem, tá aí o secretário da Casa Civil, Eduardo Rocha. Além do senhor, quem mais participa hoje também na audiência? Hoje vem o secretário Caravina, que é secretário de governo do estado, e vem também o Tanner, que é o diretor e é o que comanda todo o PPA e que abre as discussões com as oficinas, com a sociedade civil. Ele é que vai fazer toda a parte técnica do PPA. Muito bem, tá aí então. Acontece hoje lá no auditório da Universidade Federal do Mato Grosso do Sul, a partir das 13 horas, só confirmar aqui o endereço, isso mesmo, a partir das 13 horas aí, essa audiência, nessa plenária junto com os secretários, onde você, cidadão, pode participar, será ouvido, inclusive, levando as suas reivindicações para a melhoria de Três Lagoas. Eduardo Rocha, para nós fecharmos aqui o nosso bate-papo aqui, Três Lagoas está bem representado, hein? Temos uma ministra... Temos o senhor aí como secretário da Casa Civil. Três Lagoas pode esperar que melhorias, investimento, educação, saúde vão vir para a nossa cidade. Vou te dar um exemplo.
de como a força política ajuda a nossa cidade e ajuda qualquer cidade que tenha representante da cidade. Nós fomos em Brasília há 2 meses atrás, como eu estava dizendo, a ministra Simone cravou 100 milhões de reais para o contorno do Viário Três Lagoas. Contorno agora é uma realidade. O DENIT já tem esse recurso e as obras vão começar a todo vapor. Se Deus quiser, logo, logo, nós vamos tirar esse movimento pesado de carreta de dentro da cidade para fazer o contorno rodoviário da nossa querida Três Lagoas. Muito bem, tá vendo? Isso é importante, principalmente para você, cidadão, que precisa transitar. Faça experiências, vai dar um pulo em Campo Grande, pega na sexta-feira, 5h30 da tarde, passa em Ribas para você ver a situação que está lá. É gigantesca a obra que está sendo feita lá e realmente, e é claro, a gente torce para que conte mais fábricas, mais indústrias, claro, venham para o nosso estado. Sim, porque a indústria, ela não gera tributo só para a cidade que ela está. Ela recolhe ICMS, que ele é dividido entre os 79 municípios. Claro que Três Lagoas tem uma parte maior, porque a fábrica instalada aqui, por exemplo, como da Suzano, como é o Dourado, como lá em Ribas vai ter, mas aquela fábrica de Ribas vai gerar emprego, vai gerar dividendos, vai gerar tributo para o estado inteiro. Né? Isso é importante. Essa de inocência também. Tem uma outra fábrica de celulose também sondando o Mato Grosso do Sul. Mato Grosso do Sul vive um momento ímpar na sua história, né? Com grandes investimentos, se Deus quiser, a retomada da UFN3, que pra gente é um símbolo aqui em Três Lagoas, né? Eu acredito que vai ser uma grande vitória e o Mato Grosso do Sul e Três Lagoas fazendo fertilizante para o Brasil. Essa de Inocência é Arauco. Arauco, essa é Arauco com um investimento de mais de 20 bilhões de reais. Pois é, e acaba refletindo também aqui em Três Lagoas pelo tamanho do porte e as necessidades que a cidade precisa, não vai atender, e Três Lagoas vem para suprir aí todas as necessidades. Quando eu digo isso, gente, é porque Três Lagoas tem aeroporto, rede hoteleira, rede de alimentação, de escola. Um lago maravilhoso para que os funcionários, quando passam com suas famílias aqui, querem aproveitar aí. Nós temos aqui o Rio Sucuriú, que é uma coisa maravilhosa para gente. Muito bem. Tá certo. Então, 7 horas e 22 minutos, eu conversei com o Eduardo Rocha, secretário da Casa Civil. Hoje, a partir das 13 horas da tarde, acontece aí essa plenária para discutir o plano plurianual. Você, cidadão Três Lagoense, é convidado, vai ter sua participação, sua voz para discutir junto aí. Eduardo, muito obrigado pela sua participação, por ter aceito o nosso convite de vindo aqui no RC Notícias. Israel, agradeço você, o Fernando, obrigado pelo carinho aí, obrigado por deixar nós conversar com a nossa população e dizer o que nós estamos fazendo, o que nós queremos fazer e o que nós esperamos para a nossa querida Três Lagoas.